Olá pessoal, tudo certo? Meu nome é Samuel da Harten Music e vou apresentar para vocês o modelo VA1800 da DBR. É um modelo composto por duas partes, de uma torre alta com 4 alto-falantes de 3,5 polegadas e uma parte baixa, que vocês vão ver depois, de 2 alto-falantes de 8 polegadas. O total desse sistema é de 700 watts RMS. Essa aqui de cima, a torre alta, dá cerca de 500 watts de pico e a de baixo 1000 watts de pico, pois o total RMS é 700 watts. Vamos conhecer um detalhe? Esse sistema acompanha o cabo de ligação entre a parte de baixo e de cima, o cabo de alimentação e as duas presilhas que vão nesses dois tubos aqui de extensão da caixa. E é muito simples essa caixa aqui de instalar. Basta apenas uma parte roscável aqui na caixa de sub, rosquear essa torrezinha aqui, e depois a segunda parte extensora em cima também. Feito isso, pega a parte de cima e aqui note-se que ela tem duas opções, ok? Essa aqui ela fica a caixa bem retinha assim e a outra parte ela fica com um ângulo de 8 graus, se você quiser projetar um pouco mais para o seu público. Então vamos deixar ela aqui agora retinha. Depois de colocada, é só encaixar, não precisa rosquear. Nós conectaremos o cabo aqui, P10, aqui e aqui. O cabo de alimentação. Ela tem aqui voltagem, não é automática, a gente vai usar aqui em 220, tem que remover essa chapinha e selecionar conforme a voltagem do seu local. Já vamos aproveitar e falar das conexões. Ela tem uma conexão A e a B. Essa aqui é a de linha e essa aqui é de mic e linha, com o seletor aqui. Essa aqui é balanceada, tá? Aqui nós temos o controle independente de volume do sub e da parte alta. E aqui alguns presets DSP, que ela tem ela normal, que ela fica flat, ela para monitor, para evitar microfonias, depois playback DJ, mais para festa, e o speech para alguma palestra, também para evitar microfonias. Ela tem uma conexão RCA para conectar o seu notebook, e aqui um mix out para uma outra caixa de som. É muito fácil a conexão dela, em apenas alguns minutinhos você tem o sistema pronto para usar. Feito isso, essas presilhas aqui para acabamento. Ok. E agora vamos colocar uma música para vocês tentar curtir um pouquinho, claro que a percepção aí vai ser diferente com a adaptação do celular, mas aqui foi uma sonzeira de arrepiar. Essa caixa tem uma característica principal de ter um grave encorpado e os médios muito bem definidos. Vamos lá? Agora vamos escutar um pouquinho dessa caixa. Sky, this is remain under my eyes.
E aí, gostou dessa opção da DBR? Fantástica, não é mesmo? Imagina se você estivesse aqui pessoalmente como eu estou. Essa caixa é para você, viu? Se você é músico, se você é DJ, tem uma banda, faça um ao vivo, esse é o produto certo. É portátil e custo-benefício muito bom. É acessível. É só você contatar a gente na Artem Music. Deixe seu comentário, compartilhe com as pessoas que você sabe que vai adorar também esse produto assim como você. Tá bom? Fico à tua disposição para dúvidas. Se você tem uma questão técnica que não ficou muito esclarecida, pode contatar a gente vai ter um maior carinho, maior dedicação em te atender. Tá certo? Forte abraço!